É, meu amigo. Você já pode começar a ir pescando. Tá vendo? Para mim isso aqui é uma pescaria. Depois comece a separar todos os seus estojos. e a preparar a sua munição. O show vai começar. Pare as suas camisas do clube, seus uniformes de tiro. Para shooters, esse nome você conhece. Tá vendo o sorriso de felicidade? Gente, eu sei que nós estamos na pandemia e, e todas as cautelas, tudo tem que ser observado. Uso de máscara, distanciamento entre as pessoas no clube de tiro, mas são 90 dias já que nós estamos presos em casa. Então, estamos doido para sair. Já anunciei. Vocês estão vendo aqui, ó. ó. o uniforme aqui, ó. Tá vendo? Clube de Tiro Macabu. Já avisei, já anunciei. No final, dessa, no final desse mês, teremos a primeira etapa estadual de tiro de defesa tático lá no Clube de Tiro Macabu. Mas... Fique ligado. Fique ligado. Não é o... Não é a única novidade que eu tenho para vocês. Tá vendo aqui o oh, logotipo aqui do, do clube? Tá vendo? Uh, não é a única novidade. Uh, logicamente, os clubes estão acertando as datas, né? Porque nós tínhamos no começo do ano um calendário. Esse calendário foi atropelado pela pandemia. Então agora estamos ajeitando. O pessoal da Copa Pro Shooters já teve lá na Associação de Tiro do de Caxias. E, como eu tinha reservado uma determinada data lá para uma competição nossa, eles já acertaram tudo. Eu não vou divulgar agora, porque agora nós estamos nos preparando para a primeira etapa estadual, que vai ser um teste decisivo dessa nova modalidade, em Conceição e Macabu. No outro mês, quando voltarmos. Nós teremos então duas novidades. Uma é a Copa Pro Shooters, que foi o maior sucesso no final do ano passado, né? e ou foi no começo desse ano, já nem sei mais, com a pandemia estou todo é, descompensado. Mas, de qualquer forma, foi um sucesso de, de tudo de críticas um monte de gente é, fez, um, fez é, depoimentos depois. A premiação foi uma festa, realmente. A Copa Prochutas foi um marco. Distribuiu uma camisa para todo mundo, ela adora, a Cris da Prochutas adora distribuir brindes. Então, teremos já em julho a Copa Prochutas novamente, né? a segunda Copa Prochutas. E, breve, eu já mostrei aquele boné que estava lá no no clube na cabeça do Juca, do Sandro, que é o presidente da Prochutas. Então, rio Open, não é isso? Rio Open, saque rápido militar. Pare... Não tenho certeza, tô... eles estão lá planejando, preparando. Eu não gosto de ficar dando notícia antes deles divulgarem, porque, né? Mas eu tenho impressão, pela quantidade que eu vi de, de, de bonés, aquele boné lindo será dado para cada. Atirador que se inscrever na, na Rio Open. Entendeu? Acho que tem uma novidade espetacular. Espetacular! Sabe, é que eu, Marcelo Trotti e a Mergulhinha fomos visitar o casal amigo que estava tomando vinho. Você sabe, quando se toma vinho, se para lá, né? se limani, vai se pararam demais também. Então, eu acho que vai ter uma surpresa espetacular na Copa Pro Shooters. Estavam lá? Eu não quero adiantar, não, porque vocês são. Sabe, vocês, vocês pegam um pingo e já descobrem tudo. Então, vou ficar correndo. Vou ficar calado, não vou falar. Mas se é o que eu acho que é, do cacete. Vai ficar na história. Quem viver, verá.